Olá pessoal, estamos começando aqui mais uma aula e mais aí uma sequência de vídeos aí. Muitos alunos, amigos aí, principalmente do YouTube e os nossos alunos aí do Música Cursos, do Clube do Músico, reuni aí as dúvidas, as perguntas e resolvi fazer uma sequência aí, né, um curso aí de improvisação. Nós já temos o curso aqui dentro, né, para quem faz parte do Clube do Músico, para quem já adquiriu o curso de improvisação da gente, mas vai ser um curso diferenciado que vai complementar o curso atual, do qual você que é assinante aí do Clube do Músico, você que já comprou o curso, né, completo. Então, esse curso vai ser da seguinte forma: alguns dizem assim, eu não sei improvisar nada, eu não sei por onde começar. E hoje é interessante porque antigamente as pessoas não tinham material. Então, para você compartilhar algo, para você às vezes adquirir um método, era algo muito difícil, tinha que importar, enfim. E hoje nós temos, né, o problema inverso, ou seja, são tantos métodos, tantos livros que as pessoas não sabem por onde começar, não sabem o que fazer. Então, pessoal, pensando nisso, eu decidi fazer esse curso. Ele é de forma sequencial, vai estar, certo? Você que está assistindo aí no YouTube, né? Eu vou disponibilizar os vídeos também aqui e eles vão estar também para aqueles que já fazem parte do Clube do Músico, né? Aqui no clube o pessoal já tem o material disponível, partituras, enfim. O pessoal já sabe como funciona, já tem aí acesso a todos os cursos, todos os materiais que a gente já criou, ok? Então, você que está vendo aí pelo YouTube vai ter essa sequência de vídeos. Você que está no Clube do Músico, eu peço que você acompanhe a sequência. Então, você só deve passar para o vídeo 2 quando você assimilar os conceitos, né, do vídeo 1 e assim sucessivamente. Então, vai ser um método de improvisação para quem não sabe de nada, para quem está começando agora. Eu quero mostrar os caminhos, né? Qual o caminho que você vai percorrer? O que você tem que fazer? O que você tem que estudar? Qual é o livro que você tem que ler? Como você vai? Isso é para todos os instrumentos, ok? Então, não importa se você toca sax, flauta, violão, violino, piano, teclado, ok? Acordeon, você vai aprender a improvisar, ok? Então, vamos já. Sem mais delongas aí, vamos começar o nosso primeiro vídeo, certo? A nossa introdução aqui da improvisação. Então, eu queria dizer que todos podem improvisar, ok? A nossa vida é feita de improvisação. Então, às vezes as pessoas acham que só aqueles grandes músicos eles conseguem improvisar. Não, mas a improvisação, você vai aprendendo ferramentas, né? Vai aprendendo cores que você vai incorporando. E aí você vai ter essa habilidade, ok? E junto, né, com você, eu quero caminhar durante estes vídeos, durante esses meses ou anos, eu não sei, tá bom? Então, a primeira coisa que nós devemos estar cientes é que quando você vai ouvir ou tocar uma música, ela está ou no modo maior ou ela está no modo menor, ok? Então, primeiro ponto aí. A música, ela é modo maior ou ela é modo menor? Aprendendo isso daí, nós vamos começar o nosso curso por onde? Pela escala maior, ou seja, pelo modo maior, ok? Então, o primeiro objetivo, você, independentemente do instrumento que você toca, certo? Você deve aprender a parte técnica do seu instrumento, né? Com o seu professor. Se é violão, se é teclado, sax, flauta, como é que coloca essas notas e você aprender agora as escalas maiores. Nós temos quantas escalas maiores? 12 escalas maiores, certo? 12. Então, o passo, né, agora vai ser o seguinte: desse vídeo, para você assistir o segundo vídeo, você vai aprender, estudar, praticar as 12 escalas maiores. Certo? Nós começamos com a escala de Dó maior, porque é a única e a primeira escala que tem todas as notas naturais, sem nenhuma alteração, sem sustenido e sem bemol. Então você aprende a escala de
de Dó maior, e você pode ir pelo uma sugestão pelo ciclo das quintas ou das quartas. Eu sugiro pelo ciclo das quintas agora, ok? Porque vai aparecendo os sustenidos, depois você vai estudando os bemóis, ok? Aqueles que estão no Clube do Músico e ainda não viram, tem aí o vídeo de ciclo das quintas no curso de improvisação e de harmonia, né? Então você pode tirar suas dúvidas lá, ok? Assistir o vídeo sobre o ciclo das quintas e das quartas, o vídeo de escalas maiores, enfim, certo? Mas aqui, a formação de uma escala maior, vamos lá, Dó maior, está aparecendo aí no vídeo, e nós temos essa fórmula, você colocando os graus, né, em cima das notas de 1 a 8, você vai ter a formação de tom, tom, semitom, tom, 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 semitom, ok? É essa fórmula que você deve aplicar nas outras 11 notas, né? Aí já está Dó, né? E aí você vai formar as escalas, as duas escalas maiores, certo? Então você precisa ter aí um acervo, um livro, um caderno com todas essas escalas anotadas, né? Quem faz parte do clube já tem aí o vídeo de escalas maiores com todas as escalas, ok? E vai estar disponível aí o vídeo, esse vídeo aí, as escalas também aqui, pessoal do clube aí, o material com as escalas para quem está assistindo o vídeo aqui no Clube do Músico, ok? Para quem estuda com a gente. E você, com essas 12 escalas, você vai estudar no seu instrumento. E a improvisação, Lucas, aonde vai entrar? Então, pessoal, eu sugiro, né, que para trabalhar a improvisação agora com essas escalas, você vai estudar escala por escala, começando pela de Dó, certo? Não precisa ser as 12, você vai pegar de uma por uma até completar. E agora eu vou mostrar como é que você vai estudar, ok? Você vai pegar essas escalas e eu sugiro que você adquira o método do Jamie Ebersold, certo? Se você não conhece ainda esse escritor, esse professor de música, é importante, porque os livros dele vão te ajudar muito, tem ajudado a milhares de músicos no mundo todo. Ok? Então, o livro que eu recomendo é o volume 24, Major and Minor, né? Maior e menor. Com esse volume, você vai procurar onde? Numa livraria de música aí, procura na internet, Google aí, ok? Você vai achar esse livro, certo? Então, esse livro vem com os playbacks, que eu vou mostrar aqui agora como é que você vai estudar. Você vai comprar esse material aí, se de repente tem algum amigo seu que tenha, né, esse material, volume 24, Major and Minor, do Jamie Ebersold, ok? Ele tem outros volumes, mas faça o que eu estou sugerindo aqui, que aí você vai, com certeza, ter um caminho, né, para improvisar, onde você vai, passo a passo, aprender a improvisar em todo, qualquer instrumento, certo? Então, você, com esse método, o volume 24, você vai pegar só os áudios, as faixas do disco 1, que são as faixas, as primeiras 12 faixas, que são as faixas com os playbacks para você improvisar com as 12 escalas maiores, ok? Ele tem outras faixas, tem 16 faixas, mas você só vai usar agora, nessa nossa primeira aula, nesse vídeo. O objetivo é você improvisar nessas 12 faixas, até você conseguir tocar, né, improvisar. Por enquanto, você fica de stand-by, caso já tenha aqui o vídeo 2, o vídeo 3, enfim, do nosso curso, ok? Então, o seu objetivo é esse. Então, como é que vai funcionar? Você vai aprender a tua escala. Eu vou pegar aqui o instrumento, eu vou pegar aqui o saxofone, né, o soprano, e vou botar aqui a primeira faixa, certo, dele. Deixa eu colocar aqui a primeira faixa do livro, ela está em si bemol. Então, eu vou soltar aqui essa faixa em si bemol, né? Eu já estou transpondo aqui para o meu instrumento, certo? Então, olha só o que vai acontecer. Eu tenho a escala, né? Para mim é a escala de Dó maior, que eu vou utilizar. E com esse playback, eu vou começar a fazer a escala de Dó maior. Eu posso treinar a escala, eu posso fazer frases, eu posso criar melodias, né?
somente usando Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, que é a primeira escala. Então, vamos lá. One, two, faixa, one, two, three, né? Four. Ó. Fazer a escala com ritmo, né? Eu posso treinar o arpejo de Dó, que é a primeira, a terceira e a quinta, né? Que vai ser o próprio acorde de Dó, a tríade. Certo? Porque aí o que vai acontecer? Ele vem com esse acompanhamento, mas as demais faixas vão vir com ritmos diferentes, né? Então eu vou colocar agora aqui a faixa de Fá maior, ok? Fá maior. Então, o senhor observa aí, One, Fá maior. Two, three, four. Fá maior, então eu estou andando pelo ciclo, né? Fiz Dó, peguei agora Fá, né? Ciclo das quartas. Então você vai botando, colocando as outras faixas. Qual é o objetivo? Você tocar a escala, o arpejo em todas as tonalidades: Dó, Sol, Ré, Lá, enfim. Quando você começar a passear por todos os tons, né? Enfim, aí você agora vai ganhar intimidade, né, com a improvisação. Então você vai começar a criar frases, melodias, treinar a sua escala, porque em vez de você ficar com a escala, fica sem o auxílio de um ritmo, só você pode fazer com um acompanhamento que vai ficar mais interessante. Caso você não tenha o playback, o livro, né? Você pode, enfim, pegar e pedir para um amigo seu fazer, por exemplo, se for em Dó, a gente faz o Dó e, por exemplo, Fá com Sol, né? Que é a quinta, né? 7, 4, 9, ou você pega o quarto grau com baixo no quinto grau. Quem já toca já vai compreender bem isso daí. Então você pega, por exemplo, ó, em Dó maior. Fazer isso com qualquer faixa. Se você toca violão, né? Por exemplo, eu solto aqui, vou tocar aqui Dó maior, né? One, two, three, eu vou pegar aqui a escala de Dó. Aqui, mas eu posso também fazer, ó. Certo?
Então, aqui você pode estar fazendo essa base, você pode reunir um batera, um baixista, um guitarrista ou um pianista, para quê? Para que eles façam essa harmonia, né? É só você pegar o primeiro grau e tá aí, né? Eu tô colocando exemplo, e o quinto grau, né? Só que você bota o quarto com baixo no quinto, né? E fica nesses dois acordes, improvisando somente nessa escala, né? Vou dar um exemplo, que você vai tocar, por exemplo, em Ré maior. Você coloca o Ré maior, pode ser uma tétrade, né? Pode ser a tríade só. Você coloca e coloca, por exemplo, só com baixo em Lá. E aí você utiliza somente o Ré maior. E você pede para o baterista fazer vários ritmos diferentes, né? Misturar para que você possa sentir uma bossa nova, um jazz, funkeado, né? Um soul, entendeu? Então você pode fazer vários ritmos, uma balada, mais lento, mais rápido. Com esse método do Jamie Bersaude, vai ficar mais simples, né? Porque você vai lá, já tem a banda pronta aqui, você solta a banda, começa a tocar aí e você já vai poder improvisar, tocar. Então, qual o seu objetivo? É você improvisar nas 12 tonalidades, ok? Você vai pegar essas 12, vai praticar, né? Até que você já tenha embaixo do dedo, né? Para quem já toca, né, violão, baixo, tem essa facilidade que tudo é uma forma, né? Você pega uma, sobe meio tom, então fica mais fácil para o pessoal do violão, contrabaixo, né? Enfim, pessoal de cordas assim. Mas se você ainda não estudou as escalas maiores, o seu objetivo é agora aprender as 12 escalas maiores no seu instrumento e começar a praticar com esses playbacks, ok? Com esses acompanhamentos. E aí você vai começar a ganhar essa desenvoltura. Em cada ritmo você se sente assim, né? Você fica, a gente se sente um pouco perdido, não sabe como criar, mas esse é o começo. Enfim, se você quiser deixar um comentário aqui no vídeo, no YouTube ou dentro da nossa plataforma, né, do Clube do Músico, né, a gente, quando vê o comentário, eu vou tentar te ajudar a tirar essas dúvidas. Eu posso já incluir isso no vídeo número 2, no vídeo posterior, 3, enfim, no vídeo que a gente estiver produzindo, ok? Quais são as suas dificuldades, né, diante disso daí? Então, nós iremos passar pelas escalas maiores depois. Nós iremos passar pelas escalas maiores misturando, né, quando um campo harmônico sai de uma tonalidade, vai para outra, onde você vai usar duas, três escalas maiores. Depois a gente vai para as menores, a gente vai fazer a mesma coisa com os menores, campos harmônicos diferentes dos menores. A gente vai entrar na música modal, né? Vamos aprender a escala dórica. Depois nós vamos pegar algumas músicas que não saem no campo harmônico e algumas músicas que têm, elas entram em um campo harmônico diferente, né? Alguns standards. E vamos pegar esses standards e dissecar, mostrar como é que a gente vai tocar e como é que a gente vai improvisar através de escalas, né? E depois através de cada acorde, porque aí já vai ser um modo diferente de você ver, né? Momento que você pensa em escalas durante trechos e depois acordes, né? Que você vai observando acorde por acorde. Então isso vai ser uma trajetória, certo? Então eu preciso, né? E você precisa mais ainda praticar e internalizar isso. Então, eu estou fazendo a minha parte, estou dando a mão aqui a você para que você possa aprender a improvisar. Agora faça a sua parte de estudar, siga esse passo a passo, ok? E eu tenho certeza que em pouco tempo você vai compreender. Se você, eu acho muito difícil a improvisação, os acordes, não importa se é sax, flauta, se é piano, violão, tenho certeza que você vai entender, compreender os acordes, certo? Então, mesmo que você esteja aqui no YouTube, todos os vídeos vão estar aqui. A diferença é que quem está no Clube do Músico tem todo o material de improvisação, harmonia, teoria, as partituras eu vou disponibilizar, vai estar partitura em si bemol, para instrumentos em dó, instrumentos si bemol, instrumentos mi bemol, vai estar tudo organizadozinho dentro do clube, como a gente já faz, quem já faz parte conhece, ok? Caso você queira, você está no YouTube, aqui embaixo vai estar também um link para você participar do clube, né? É um valor bem irrisório, mas a gente vai postar aqui os vídeos completos e eu quero estar ajudando a você aí nesse nicho aí, nesse ramo da improvisação, ok?
Então, providencia o volume 24, começa a improvisar. Depois que você aprender, já tiver com o seu instrumento com as 12 escalas maiores e você já tocou nessas 12 faixas, aí sim vamos para o vídeo 2, ok? Você vai para a próxima aula, ok? Então, pessoal, nessa aula aí do nosso curso de improvisação novo aí, agora 2017, é isso. E até a próxima. Sucesso!